Acho que os direitos culturais são direitos humanos essenciais à fruição da própria vida. Os direitos culturais, eles podem ser entendidos como direito de acesso à cultura, fruição à cultura, fruição dos bens culturais e também de participar da vida cultural. Tanto recebendo cultura como se manifestando culturalmente, com liberdade. Eu acho que os direitos culturais são os direitos muito próximos da liberdade e da expressão do homem. Eu acho que os direitos culturais, para mim, são isso. Eles são tão amplos que eles se comunicam muito com todos os outros direitos, porque eles são a essência da vida. Se você pensar na vida, você pensa na cultura. Você pensa, se você pensar pelo menos no sentido da vida, você pensa sempre a partir da sua cultura e como contribuição mesmo. Você pensa na vida como, nos direitos culturais, como vida e como vida com sentido de cultura. Eu acho que é mais ou menos isso. O estado de desenvolvimento dos direitos culturais, eu acho que os direitos culturais ainda não são, embora eu veja os direitos culturais assim, até como direitos humanos, eles ainda são direitos que precisam ser reafirmados e lembrados a todo instante. Eu fiz a ligação de direitos culturais e direito à vida, mas nem sempre é assim, principalmente quando a vida está em risco. Então, eu acho que no estágio atual, os próprios documentos internacionais produzidos pelos órgãos de direitos humanos têm sentido uma necessidade de clarificação do conceito de direito cultural mesmo, para lembrar que esse direito cultural parte do direito de participar da vida cultural, mas ele não é um direito só ao que se chama, entre aspas, alta cultura. É o direito também da cultura cotidiana, do que há de mais simples. E isso, talvez a ONU tenha produzido esse documento e tentado clarificar esse conceito, porque a cultura nos países mais pobres, ou mesmo nos países em desenvolvimento, como o nosso até, e como os países do Cone Sul, a gente produz uma cultura muito rica, mas que nem sempre pode ser considerada, ou não se enquadra naquele padrão de alta cultura, de cultura erudita, né? Nossa música é linda, mas não é a música clássica, não é a orquestra sinfônica, não temos tantas orquestras sinfônicas. Então, eu acho que o estágio cultural, ou o estágio dos direitos culturais, no âmbito, ainda é uma fase de afirmação e de busca de clarificação dos conceitos. Mesmo eu falei do plano internacional, mas mesmo no plano nacional também, a Constituição nos dá um conceito super amplo de patrimônio cultural, nos dá também uma amplitude quando diz no artigo 215 que todos têm direito à manifestação cultural, mas cabe agora aos estudiosos e também a jurisprudência e colocando os contornos dessa amplitude. Quando a gente tenta também proteger tudo, a gente acaba protegendo muito pouco, né? Então, eu acho que o nosso estágio é de refletir mesmo e buscar os contornos para o que é direito cultural. Partilha cultural. A gente pensa, quando eu penso em partilha cultural, eu penso no que pode ser compartilhado entre a comunidade, entre os membros da comunidade, do que pode ser compartilhado entre comunidades culturalmente diferentes ou
distintas, com visões distintas, e também entre gerações, entre a presente e as futuras gerações, entre a passada e as gerações passadas e a presente. Então, a partilha cultural, para mim, vem muito do compartilhamento das experiências e dos direitos e dos bens culturais. Sair um pouco da ideia só de preservação ou só de mudança e deixar algo para ser decidido para gerações futuras. Esse é um desafio super difícil, porque como é que a nossa geração presente, que tem todo o poder e que é natural que ela decida o que vai preservar e o que vai deixar para a próxima, vai abrir mão desse direito e esperar mais um pouco, deixar para a próxima geração. Então, eu vou reformular. Eu acho que o desafio é exatamente que a geração presente, na dúvida, preserve, ou na dúvida, deixe a decisão da destruição para as próximas gerações. Eu vou até colocar a decisão da destruição, ou então que a geração presente adie o conflito, adie a decisão, seja omissa mesmo na decisão. Eu acho que é um pouco isso, porque essa partilha é também a geração presente dizer: eu não sei o que fazer com esse bem, mas eu vou deixar que vocês decidam. É como toda herança, às vezes o detentor do bem atual pode deixar que a herança ou se esfacele na mão dos herdeiros ou seja multiplicada. Então, eu acho que a geração presente tem um papel fundamental nisso. E quanto mais nossa geração entender esse papel, que é um papel de protagonista, mas um protagonista generoso, mas vai se conseguir partilhar no futuro. Pois é, eu acho que é um pouco essa pergunta que eu respondi sobre os desafios da partilha, né? Os bens culturais atuais, eles podem ou não ser partilhados no futuro. A gente não pode dizer que todo o patrimônio, toda a coleção, todo o patrimônio que nós temos hoje vai ser um patrimônio interessante para ser compartilhado. Então, quando você fala nos bens atuais que podem ser objeto de partilha no futuro, você está falando de uma seleção que não é responsabilidade só do Estado, não é responsabilidade só da sociedade, talvez a gente use esse termo, então, da geração presente, mas tem algo também que é meio que intuitivo, de senso comum, de se deixar para o próximo. A gente consegue, no título da minha palestra, eu falei até da imaginação do futuro, porque no máximo a gente pode imaginar o que seja importante, mas pode ser totalmente, você imagine, se há 20 anos atrás, se você dissesse, eu vou selecionar esse conjunto de eletrônicos ligados a fax, a tal, assim, uns equipamentos que ninguém sabe mais nem para que servem, para ser objeto do museu, da visita, e não vai ter sentido nenhum ter numa sala de museu uma sala com fax e outros objetos, talvez um telégrafo, uma coisa assim, mas não tem sentido, enquanto que os relógios, há até hoje um interesse enorme por relógios. Eu me lembro assim, nos museus você tem salas interessantíssimas de todo tipo de relógio. Então, por isso que eu falo que acho que os objetos são potenciais, objetos que podem ser potencialmente partilhados. Agora, tem muito da intuição. Quem achou que um relógio sempre seria importante, está certo. Agora, talvez seja menos importante por causa do celular. Mas quem achou que o relógio sempre seria importante, acertou. Quem achou que o fax seria algo importante, que merecia ser preservado, errou
tremendamente. Então, eu acho que é um desafio mesmo e é uma imaginação com intuição e com com conhecimento, claro, de todas as pessoas que trabalham na área, dos historiadores, dos museólogos, dos arqueólogos, de saberem ou de escolherem um caminho a preservar.